La cyclovia de Bogotá, Bogotá va ici. Estamos nosotros, todos en la cyclovia, junto con Francisco y hoy es un día que las calles son cerradas para los coches y solamente las bicis. Agora vamos falar um pouquinho com você. Pensando que você já conhecia a ciclovia? Muy agradable porque tienes muchas personas en la calle muchas bici. Como se puede mirar, São Paulo poderia ter isso. É uma ideia, eu creio que revolucionária para uma cidade como Bogotá de 9 milhões de habitantes. A ciclovia de Bogotá tem 120 quilômetros de extensão e estende-se por toda a cidade. É um ponto de encontro, de entretenimento para toda a população, para todos os habitantes de Bogotá, os bogotanos. É muito famosa essa obra foi criada pelo ex-prefeito da cidade, Henrique Penalosa, que foi contra os interesses individuais, contra os interesses dos proprietários de carro, e então fechou todas as ruas para que a população, rica ou pobre, pudesse participar e pudesse usufruir do espaço público. Essa é uma ideia que poderia ser aplicada em São Paulo como política pública e como política sustentável e ecologicamente correta. Can't do that, society.